O seu Francisco foi fazer uma consulta no Centro de Especialidades e Diagnósticos em Aparecida. Lá ele foi convidado para fazer um teste rápido, que agora está com uma divulgação intensificada no Dezembro Vermelho. Isso é muito importante, né? Porque até então eu não tinha feito um teste equivalente a isso, né? Então agora está oferecendo aí grátis a oportunidade de saber como é que eu estou. O teste fica pronto em no máximo 30 minutos e, além de HIV, traz o resultado para outras doenças, como hepatite B, C e sífilis. Se der positivo, o paciente já é encaminhado para tratamento. O paciente tem todo o acompanhamento com o infectologista e uma equipe multiprofissional aqui mesmo, sem necessidade de ser encaminhados para outros locais. Até farmácia também a gente tem. No caso do seu Francisco, o resultado deu negativo para todas as doenças. Está super saudável. Então está tranquilo, né? Sabendo que estou em paz, é uma bênção de Deus aí. Mas muita gente tem medo de fazer o teste e imagina que pode receber uma sentença de morte, o que é justamente o contrário. Mesmo que se tenha o vírus, não significa que a pessoa já tenha AIDS. Se esse paciente, ele identifica que ele é portador do vírus antes de desenvolver a AIDS, a probabilidade de adquirir doenças oportunistas e agravamentos é bem menor. Em Aparecida de Goiânia, existem 2.300 soropositivos sendo tratados. Neste ano, mais de 10 mil pessoas fizeram teste. O Dezembro Vermelho estimula essa testagem, que no município está disponível em mais de 40 unidades básicas de saúde, além de um ônibus, que leva o serviço a várias regiões. A testagem está disponível todos os dias. O horário de funcionamento é das 7 às 19 horas. A gente encerra às 18 horas o acolhimento, porque temos que fazer a leitura dos exames. No estado, foram registrados de 2007 a 2020 10.933 casos de HIV, a maioria entre pessoas de 20 a 39 anos e em homens. O Edson é enfermeiro e faz parte dessa estatística. Quando soube da doença, a preocupação só não foi maior porque ele é profissional de saúde. Não posso ser hipócrita, né? Dizer que foi fácil, não foi. Me pegou de calças curtas, digamos assim. Eu tive um pouco de maturidade quanto a isso por ser profissional de saúde. Só por isso, mas o que sofre, o que passa lá dentro da gente e aquele susto, eu acho que é igual para todo mundo. Ele faz questão de desmistificar o preconceito. Com o tratamento, a pessoa leva uma vida praticamente normal e pode não transmitir o vírus. Eu não falei para a família. Por quê? Exatamente pelo estigma dentro da família. Quando descobriram, foi o maior barato. Entendeu? Tinha gente que já tinha morrido adoidado na família enquanto havia minha sorologia na minha vida, vamos colocar assim, né? E eu estava lá vivo, né? E em 6 anos outras pessoas já tinham morrido.